Hay una opción. Alguém sobe aqui. Started to fall. And where were you? How could I know? Eu não me lembro. Mas espera. Ai. But it's hard because I. Ei, tá aqui um mendigo. Tá lá deitado. Tá deitado. Tá deitado. É, tá aqui um gajo. Ai, que medo, mano. Cuidado, Danger, nossa base. É, eu sou, né? Já estão a cair todos em cima aqui. Toma. É, mano. Ah! Ai, atrás de mim. Dá res, espere pelo res, ativa. Yeah.